call me Bucky Nick, it's lucky that I'm innocent. If I didn't have no morals, I'd be menacing. How a nigga rapping conscious but he ignorant? How he from the hood but still gon' go legitimate? How he fuck a bunch of bitches but they still respect the women? He's a rolling, it's another, he just got the windows tinted. Homie stab me in the back and that can never be forgiven. And my palms been itching, man, I like your superstition. You can't have my phone. Como é que é, pessoal? Eu sou o Milton, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo, pessoal. E já sabem, chegou o tempo que nós todos desejamos. Todos nós que andamos de moto, de terra, todos nós desejamos esta altura. Não é o inverno, mano, é as chuvas. É aquela primeira chuva, aquela chuva que nós abrimos a garagem e dizíamos pois vou discutir. E é o seguinte, malta, está na altura que nós começamos o nosso projeto. Eu ainda fico naquela vende, não vende. Não, vamos mesmo fazer o projeto até fim. Porque quando tinha a dúvida foi naqueles dois meses que eu tive a moto parada em casa, que eu não pus vídeos nenhum dela. E agora peguei na moto e pensei, ok, tu vais mesmo ter que voltar a andar, man. Nós temos muita coisa a arranjar aqui na Moto 4. Coisas simples, ainda bem. Por exemplo, uma das coisas é aquela coisa que ela fazia no carburador, aquele corte falso, aquele engasgar. Ela ainda tem esse problema. Por isso, um ou dois vídeos que eu ainda fiz com ela, ela tem esse problema ainda, que é aquele fog, ok? Aquele problema que ela tem muito mal, que eu odeio mesmo. Isso tem a ver com a limpeza do carburador. Ela teve 8 anos parada, quase 8 anos parada, por isso é normal ela ter estas coisas no carburador. Tem que ser um carburador limpo. E tem que ser limpo não só à mão, tem que ser limpo a ultrassons, ok? Tem que ser uma limpeza como deve ser. Basicamente, como eu aconselho sempre a todos os carburadores. Sem ser o carburador, nós temos aqui mais algumas coisas para arranjar. Por exemplo, eu quero trocar o capão. Definitivamente o capão, mano. O capão é das coisas que eu mais odeio nesta moto. O bumper, os nerf bars e mais algumas coisinhas assim normais. Por exemplo, quero trocar também os pneus de trás, depois quero explicar porquê. As jantes de trás, as jantes da frente, a capa do banco, a uma maneta de embreagem, a travão não é necessário. Mas trocar algumas coisinhas necessárias que eu acho para mim que devia de ser, ok? Mas, por exemplo, para começar o projeto, basicamente, eu quero mudar a capa de banco, que é das coisas que mais em mau estado está. Depois o bumper, eu não gosto do bumper nem também do capão. O capão é das coisas que eu quero trocar, quero pôr a moto. Eu sempre tive um sonho de ter uma moto tipo estilo GNCC, ok? Eu adoro o estilo GNCC, adoro a tipo de prova que é, adoro o tipo de moto que fica, pá, é incrível. Eu também adoro quad cross, mas o quad cross já é outra coisa diferente, ok? Que eu não estou nem aí, ok? Quero fazer muito mais coisas com esta moto, quero explicar muitas coisas das Moto 4 também, que eu sei, atenção, eu não sou nenhum mecânico profissional e nem lá perto, não é? Muito menos especialista neste tipo de coisas, ok? Por isso, malta, eu espero que este projeto corra bem. Eu adoro a Moto 4. Eu tive vai não vai para vender, mas não, mano. Eu tenho mesmo que fazer este... Deem nos comentários o que é que vocês querem que eu faça na Moto 4, ok? Digam coisas que gostavam de ver diferentes, coisas que gostavam que eu fizesse, o que é que vocês queriam que eu mostrasse, ok? Tudo esse tipo de cenas. Já sabem, malta, é só dizer, ok? Vamos a isso.